Olá, pessoal, tudo bom com vocês? Comigo está tudo bem? Eu estou aqui para mostrar para vocês o antes e o depois da pintura que eu fiz nas paredes, no azulejo que tem aqui no meu banheiro. Dá uma olhada aí, o antes e o depois, como que está agora aqui o meu banheiro. Virou um outro banheiro, eu tenho que fazer muita coisa aqui. Eu ainda vou pintar o vaso aqui, também vou pintar a pia. Sim, vou pintar e vou mostrar aqui para vocês. Vou colocar na cor preto fosco, tanto o vaso quanto a pia. Aqui ainda tem muita coisa para mudar e vocês vão acompanhar a mudança aqui do banheiro. Mas já é outro banheiro, né, pessoal? Eu usei aqui na parede uma tinta esmalte à base d'água. Você tem várias marcas no mercado, todas elas aí com qualidade. Então, o importante na hora da aplicação aí da sua tinta nos azulejos do seu banheiro é você observar o que está escrito lá na lata, como modo de usar, modo de preparo, o tempo de espera entre as demãos e também o tempo que você pode estar já utilizando o seu espaço, ou seja, o tempo de cura da tinta. Então, isso é muito importante mesmo. Mas ficou legal, eu gostei bastante do resultado, levando em consideração que essa tinta aqui me custou R$ 100. Gastei aqui, dei três demãos no meu banheiro aqui, e respeitando obviamente tudo que está ali, o que a empresa que já fez a tinta mandou, o preparo da parede, que você tem que estar aqui lixando ela, tirando também, passando um antidesengordurante, uma coisa nesse sentido, para você tirar aqui as coisas que estão impregnadas, né? A sujeira está impregnada na parede, uma leve lixada você também dá aqui na parede. Todo esse processo aí eu obedeci, esperei o tempo entre uma demão e outra demão que é pedido ali, estava na lata da tinta. Lembrando que qualquer marca aí que esteja no mercado, elas têm comprovação de qualidade. A diferença entre uma e outra é justamente o tempo ali que eles falam de cura entre uma demão e outra. É muito importante. Para cobrir o meu piso aqui, eu tive que utilizar aqui, ó, três demãos aqui, ó. Gente, ficou legal. Se eu fosse utilizar aqui outra tinta, como por exemplo aqui um epóxi, ele me custaria aqui três vezes mais no mínimo do valor que custou aqui para poder fazer essa reforminha aqui no banheiro. Então foi algo bem econômico. Futuramente, se tiver sobrando uma grana e tudo mais, posso estar também fazendo com epóxi à base de água também, que aí fica mais reforçado. Mas acredito que aqui vai durar entre um ano e meio, que é o tempo suficiente aí para a gente ir guardando um pouquinho de dinheiro para melhorar a próxima pintura que nós vamos fazer aqui. Ah, eu aproveitei aqui também para poder fazer o piso. Eu coloquei esse piso vinílico aqui. Olha aqui, esse é aqueles que é como se fosse um tapete, é contínuo, não é pastilha. Eu consegui fazer a instalação aqui no banheiro fácil. Eu não removi nem a pia e nem o vaso sanitário. Consegui facilmente fazer os cortes aqui, o recorte com estilete. E também coloquei aqui, deu outro visual, né, gente? O antes e o depois do banheiro. Tem muita coisa para fazer ainda aqui no banheiro, mas muito detalhezinho. Tem que dar uma lixadinha cá ou colar ainda para resolver alguma coisa aqui no banheiro, mas nós vamos reformando e vou mostrando para você. O meu próximo objetivo é colocar as sancas ali em cima ali. Eu vou fazer as sancas de isopor e vocês vão acompanhar também todo o processo. Desde já, obrigado a todos vocês, um beijo no coração de vocês e voltamos numa próxima oportunidade com mais uma dica para que você pode fazer você mesmo aí em casa e, é claro, economizando, fazendo aí com material de qualidade e economizando. Até mais, pessoal. Muah!